calça legging, que eu não usava mais. Então dá pra vocês usarem qualquer calça legging. Não precisa ser brilhantinha assim. É que a que eu tinha era essa daqui, mas pode ser qualquer tipo. Pode ser colorida. Sendo a calça legging, que é essas calças mais elásticas, né? Que tem um corte elástico e tal, dá super certo, beleza? Eu queria falar mais uma coisinha. Eu tenho uma amiga que ela tem duas lojinhas. Duas, não são quatro, tá? Duas. Uma das lojinhas, ela faz coisas de biscuit. Desde da varinha do Harry Potter, das varinhas das pessoas, né? Dos bruxos de Harry Potter. Tem pessoinha, sabe? Casalzinho pra você colocar em cima de bolo de casamento. Tem coisas tipo da série Once Upon a Time. Tem várias coisas muito legais na lojinha dela. E a gente se tornou parceira. Então sempre eu vou estar falando um pouquinho aqui da lojinha dela. Então visitem, eu vou deixar aqui embaixo. E também tem a lojinha dela, da Magazine Luiza, que é tipo, você escolhe os seus produtos lá no site do Magazine, coloca na sua lojinha, e tudo que você vender você tem uma porcentagem. Então se vocês tiverem interesse de comprar alguma coisa nessa lojinha, é só entrar na lojinha dela, que aí tem os produtos que ela escolheu pra ficar lá na vitrine dela. E vocês veem se vocês têm algum interesse em comprar alguma coisa da lojinha dela. Vou deixar os dois links aqui embaixo. E mais uma coisa, vou contar bem rápido pra não estourar o tempo. O assunto que eu tinha falado no outro vídeo, que eu tinha uma novidade, que eu vou mudar pra São Paulo, tô muito, muito feliz. Eu vou mudar pra morar com o namorado, a gente já namora muito tempo, a gente namora desde que eu tinha 15 anos, hoje eu tenho 22, então olha, né, pra vocês verem o tempo que eu namoro. Eu vou mudar esse mês, eu queria ter certeza lá no negócio do aluguel, tal, do apartamento pra contar pra vocês, mas agora a gente já tem certeza, eu vou pra São Paulo mesmo. Dia 15, eu vou estar lá mais ou menos, e eu vou fazer um chá de panela pra me despedir das minhas amigas e tal, e aí eu posso filmar alguma coisa pra vocês. Eu quero filmar a gente chegando no apartamento, eu quero filmar todas essas coisas, eu quero dar uma filmada pra vocês, assim como vai ser, porque vai ser meio difícil, né? Eu vou me mudar, vou deixar minha mãe e meu pai, vou deixar meu cachorrinho, eu só vou levar a Suri, porque meu cachorrinho é meio pegado com meu pai. E eu pretendo fazer uma tag falando dos meus animaizinhos antes de eu ir embora. E ao mesmo tempo que eu tô meio triste por deixar as pessoas aqui, minhas amigas, meus pais, eu tô muito feliz porque eu tenho certeza que é isso que eu quero na minha vida. Eu quero viver pra sempre com o namorado, ele é um amor da minha vida. E em julho a gente completa 7 anos juntos, então eu tô, sabe, muito, muito feliz por tudo isso que tá acontecendo. Eu tô radiante, eu tô pulando de alegria. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado dessa novidade. Eu vou filmar tudo lá, eu vou ficar totalmente perdida, porque do jeito que eu sou é óbvio que eu vou ficar perdida. E é isso, gente. Eu espero que vocês gostem do vídeo. Então vão vir muito mais vídeos de vlogs daqui pra frente. E é isso, vamos pro tutorial. Então, pessoal, os materiais necessários vão ser a calça legging, linha de costura preta, agulha de costura, alfinetes e tesoura. O modo de fazer é muito simples, eu vou explicar para vocês. Vocês vão cortar a calça exatamente nessa linha vermelha que eu coloquei, tá? É muito simples, sigam certinho. É melhor você, assim, primeiro cortar sobrando do que faltar depois. Então, corta igual eu cortei. Depois eu acabei cortando um pouco, sabe, pra deixar mais curto e tal, mas eu cortei sobrando pra não ter perigo. Então corta igual eu fiz. Olha, tá vendo que sobrou bastante ali em cima, né? Eu cortei a minha naquela parte de cima pra dar um palmo, olha, vocês viram que eu cortei um pouco. Porque era esse comprimento que eu queria. Experimenta e vê como vocês vão querer. A gente vai marcar com o alfinete ali, certinho, pra gente costurar pra dentro, sabe? Pra não ficar aquele tecido cortado. A gente dá uns pontinhos pra ficar bem certinha a blusinha atrás. Eu vou dar pontinhos com agulha e linha mesmo, mas na mão. Mas se você tiver uma máquina, é melhor ainda. Então, é pontinho simples, igual eu tô mostrando ali no vídeo. Bem reforçadinho pra não ter perigo de soltar, né, na lavagem, ou você usando mesmo começar a soltar a linha. Agora,
a gente vai marcar com o alfinete pra fazer a barrinha dessa parte de cima da blusinha. Com alfinete ou agulha, qualquer coisa que você preferir. Porque aí não tem perigo de você costurar torto, sabe? Depois de marcado, a gente vai começar a costurar. Então, eu tô marcando ali. Se você tiver uma máquina assim, você faz isso em 5 minutos. Em 10 minutos você faz. É, demora um pouquinho mesmo a gente que vai fazer na mão. Porque, querendo ou não, é simples, mas você vai demorar pra fazer, sabe? Pelo menos uma hora ali você vai demorar. Então, eu tô dando os pontinhos. Eu não vou mostrar, assim, o processo inteiro, porque os pontinhos são iguais, né? É, o mesmo pontinho que eu vou dar no começo, eu vou dar no final, então... Mas é nesse esquema que tá, eu tô mostrando pra vocês no vídeo. Dando os pontinhos. Eu coloquei bem detalhado pra vocês verem como é que dá o pontinho certinho, né? Pra não ter dúvida. Agora, gente, a gente vai marcar a parte de cima. Só, assim, marca bastante, assim, dobra bastante, porque ali vai ser onde a gente vai passar a cordinha. Então, não é, costura tão... assim, fininho, sabe? Onde você vai passar a cordinha. Porque depois, se não passar, vai dar problema. Aí, a gente tá cortando agora uma... da própria perna que sobrou da calça. A gente vai cortar uma tirinha. Eu não mostrei costurando aquela parte porque é o mesmo esquema. Senão, vai ficar muito comprida. É os mesmos pontinhos. Você vai dar o pontinho, pontinhos retinhos ali na blusinha. Aí você vai cortar retinho. Eu não cortei retinho, nada pra ver. Aí você arruma pra ficar uma cordinha. E essa cordinha vai ser a que você vai colocar. Então faça da calça mesmo, porque aí vai ficar o mesmo material da blusa. Tô cortando pra ficar retinha. Agora eu estiquei bastante, sabe? Estica bastante pra ela ficar bem cordinha mesmo. Aí eu vou colocar um grampo na ponta, um alfinete, qualquer coisa que você tiver que prenda. E você passa com ele por dentro, porque se você tentar passar só a cordinha, vai ser impossível por esse buraquinho. Então coloca uma coisa que prenda, aí você puxa essa coisa dura, tipo um alfinete ou um grampo, que aí você consegue puxar, sabe? E é isso, gente. Ficou pronta. Vocês viram como é fácil. Ali a parte de baixo fica onde é o elástico da calça. Então, você não precisa costurar a parte de baixo. É muito simples. Eu adorei. Ela é bem fresquinha, porque as costas ficam pra fora. E então é isso. Se vocês gostaram do vídeo, deixem um like. Vocês estão vendo ali a Suri mordendo o tecido. Ela me atrapalhou pra fazer. Porque ela ficava em cima, tentando pegar, lindinha. Espero que vocês gostem, então, gente. Se vocês tenham gostado, quer dizer, deixem um like, compartilhem. E se você não é inscrito, você já sabe, né? Se inscreve pra você ver muitos mais vídeos como esses. Muitos beijinhos. Tchau, tchau.